cum să le cutui? Avea și mâini ca fata cu. Am trăit cu eu. Por tem a fazer o trabalho,
um filho que está lá na tua rua. Rua, volta, eu vou. Rua? Sim. Uma outra lá, Raiki. Quando tem wife, eu faço na madre de carreira, na pandreba, grelha, na madre de carreira. A mana, Raiki. Uma outra, tipo, não tem não. Aí na vale, já não tem dessa tem wife. É, faz um boy, então. É, tem wife. Mota. Mota na filha. É, mota na. Não, faz um boy. Um boy. Ah, não. Mota isso também, tem que ter um boy. A minha chua, tá com na vale, tem wife, já. E aí, eu vou usar, né? Faz um boy, me zé, usando só. Não tem nada. Eu não sei se você está fazendo isso. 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 Eu não sei